close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Fácil. Vamos lá, boa noite. Já estamos com o áudio aberto aqui do estúdio. Agora, cuidado com o que fala, viu? Vamos lá que vai começar mais um programa. Vamos de contagem regressiva para dar início a mais um episódio do ProsaCast. Estamos começando mais uma edição do ProsaCast. Hoje é terça-feira, dia 12 de julho de 2022. Estamos começando aqui mais um programa para você, levando um tema hoje imperdível, hein? Você que está me vendo na câmera já viu que tem uma participação especial aqui. Ela que é nossa telespectadora, internauta, fiel do ProsaCast, está aqui hoje de cabeça baixa. Está com vergonha, Letícia? Letícia está com vergonha, ela vai soltar já já. Mas tá aqui acompanhando, tá de férias, veio aqui trabalhar com o papai hoje. Então, filha, boa noite, fica ligadinha aí. Também temos aqui hoje a volta dele, o companheiro aqui de todas as terças-feiras, que às vezes dá um perdido aqui, dá uma sumida do programa. Mariano Prieto, seja bem-vindo de volta aqui ao ProsaCast, viu? Obrigado, Ricardo, boa noite Letícia, boa noite Altieri. Boa noite à equipe, boa noite a você que está nos acompanhando. Bom dia, boa tarde, boa noite a você que vai nos acompanhar depois. Já de antemão, like, o joinha, tanto no YouTube quanto no Facebook. Inscreva-se no canal, compartilha tanto no Face quanto no YouTube. Ajuda a gente a levar essa informação para mais pessoas aí. Então, uma boa noite, vai ser o programa hoje, promete, hein? Hoje o programa, o tema é muito bacana. Vai despertar curiosidade aí depois. Quem não puder assistir agora, assiste depois, porque o tema hoje é xamanismo. Isso mesmo. Às vezes você nem ouviu falar, então vai ouvir falar aqui no ProsaCast. E quem vai trazer aqui essas informações, contar pra gente o que é o xamanismo, é o Dr. Altieri Carvalho, que já esteve aqui com a gente falando sobre o autismo. E hoje tá com um desafio, doutor, porque você era o líder de audiência e teve um episódio aí que tirou essa liderança. Então hoje é dia de recuperar. Então hoje está aqui o padrinho Altieri, que vai falar sobre xamanismo. Doutor, seja bem-vindo mais uma vez aqui ao ProsaCast, com um desafio dessa vez. Muito obrigado pelo convite, obrigado, Prieto. Vamos recuperar isso aí. Vamos lá, em busca da audiência. Vamos lá. Vamos bater a Globo hoje. Maravilha. E para falar de um tema tão bacana que você vai conhecer hoje, nada melhor do que começar com o momento de sabedoria do Prosa. O tema de hoje fala sobre valorização. O dono de um pequeno comércio, amigo do grande poeta Olavo Bilac,
abordou-o na rua. Senhor Bilac, estou precisando vender meu sítio, que o senhor tão bem conhece. Poderia redigir um anúncio para o jornal? Olavo Bilac apanhou o papel e escreveu. Vende-se encantadora propriedade, onde cantam os pássaros ao amanhecer no extenso arvoredo, cortada por cristalinas e marejantes águas de um ribeiro. A casa, banhada pelo sol nascente, oferece a sombra tranquila das tardes na sua varanda. Meses depois, topa o poeta com um homem e lhe pergunta se havia vendido o sítio. Não, nem pense nisso, disse o homem. Quando li o anúncio, é que percebi a maravilha que tinha. E na vida, muitas vezes é assim. Nós não percebemos as coisas boas que temos junto a nós. E vamos longe atrás da miragem de falsos tesouros. Então, valorize o que você tem, as pessoas e os momentos. Esse é o recado de hoje do Momento de Sabedoria. Comentário de Mariano Prieto agora para esse lindo comentário aqui. De valorizar o que a gente já tem, né, Pedro? Ah, o ser humano, ele tende a buscar coisas, às vezes, inalcançáveis e deixa de lado aquilo que ele tem, né? Tem os velhos ditados, né? A grama do vizinho é sempre mais verde, entre outros. E aí a gente, às vezes, tem uma vida muito boa, muito completa e tem gente que reclama ainda, né? Que busca algo que não vai fazer sucesso, uma recompensa material, não vai te trazer o retorno. Traz ali no momento que você pega, tal, mas passa. Valorizar as pessoas, valorizar o que você tem é a coisa mais importante da vida, né? Então, maravilha. É isso aí. Então, com essa reflexão, vamos para mais um episódio do ProsaCast. Muita gente ligada aqui já pelo Facebook, a Mônica Silva, Ricardo Silva. Olha quem apareceu aqui, ô Preto. Alex Marques, sabe quem é esse camarada? Oh, Alex Marques. E salvo engano, ele apareceu aqui no primeiro episódio e falou, semana que vem eu vou lá tomar um café. Tá, tá. Não é por nada, mas hoje é o 12º episódio e ele não apareceu ainda. Não, mas hoje ele vai ver o programa com o professor, com o doutor Altieri. Ele vai lá no sítio, vai fazer... O Altieri vai curar, curar o Alex Marques. Alex, o que você precisa tá aqui no programa de hoje. Fica ligado aí. O Galione também e o Marcelo lá de Marília tá acompanhando aqui. Então vamos iniciar o programa começando pelo giro de notícias do esporte. Vamos falar de Red Bull Bragantino. Preto, acho que se confirmou. 4-0 sobre o Avaí. Mas o problema não é a goleada, não. Até que enfim o Bragantino venceu. Em Bragança Paulista e subiu para 10º colocado no campeonato. Volta a jogar domingo às 19h contra o América Mineiro. Mas é o seguinte, Altieri, o que aconteceu aqui? O Bragantino vinha, o Red Bull Bragantino, numa crescente, só jogos positivos. Eu e o Preto destacamos o excelente trabalho. Ele perdeu todos dali pra frente. Semana passada eu falei, eu prometo que eu não vou falar mais do Bragantino, que eu vou, vamos pé frios, vamos parar de falar. Paramos de falar, goleou. Então eu acho que se confirmou, hein, Preto? Você é, a gente não tá dando sorte pro Bragantino, não, viu? E nem tá torcendo pra gente quebrar aqui a audiência. Então vamos lá, cuidado aqui, mas o Bragantino voltou a vencer, então o torcedor do Red Bull Bragantino tá feliz. O Corinthians, que vai ganhar tudo esse ano, ai, meu Deus do céu, ganhou também do Flamengo. Todo mundo tá achando que é apanhado do Flamengo, mas não tem jeito. Na Neoquímica Arena, o Corinthians venceu o Flamengo por 1-0 com uma lei do ex-reversa, com um gol contra do Rodinei, que já jogou no Corinthians. O time voltou à vice-liderança do Campeonato Brasileiro, agora com apenas um ponto de diferença. Volta a jogar contra o Santos amanhã na Vila Belmiro às 21h30, pela partida de volta das oitavas da Copa do Brasil. Lembrando que o jogo de ida na Neoquímica Arena teve a vitória de 4-0 do Corinthians, podendo perder até por 3 gols de diferença, que ainda assim se classifica para as quartas. Preto, amanhã vai ter uma reviravolta tão grande que perde por mais de 3 gols e vai para pênalti, não, perde demais? De jeito nenhum, não tem como, né? Falando desse jogo aí, o Corinthians, ele não tinha chutado nenhuma bola no gol do Flamengo. Inclusive, o gol saiu, foi um gol contra, né? Até saiu gol impressionante, sem nenhum chute do Corinthians no gol do Flamengo, né? E depois até chutou umas bolas lá, o Flamengo se lançou mais ao ataque, né? E aí tem uma informação aí, o Corinthians não é o líder, né? O líder é o
Palmeiras, um ponto à frente ainda. É, a gente falou vice-líder aqui, mas acho que nem a vice recuperou. Não, recuperou. Recuperou tá a vice? Não, tá vice-líder. Voltou a vice-liderança. E o... agora o Santos está sem técnico. Diretoria, está sem diretor de futebol, está sem nada, né? O Santos não vai conseguir reverter esse resultado, só se por um milagre lá na Vila Belmiro, voltar um novo Pelé a jogar lá, aí pode ser, mas é praticamente a classificação assegurada. Não tem... tem a menor possibilidade disso acontecer. E vamos falar do São Paulo. Agora tem até comentário aqui do São Paulo. Já vou falar que o São Paulo empatou no domingo contra o Atlético Mineiro, 0-0, e é o sétimo colocado na tabela do Brasileirão. Volta a jogar quinta-feira às 20 horas contra o Palmeiras pela partida de volta das oitavas da Copa do Brasil fora de casa. Lembrando que o jogo de ida no Morumbi, o São Paulo venceu por 1-0. E o Diego Carminiotto, que está aqui nos acompanhando na live, já mandou o recado, que quinta é dia de amassar os tricas. E aí, Preto, como que vai ser esse jogo? Então, o São Paulo jogou muito bem contra o Atlético Mineiro, né? Jogar lá no Mineirão, com 5 jogadores suspensos, mais 11 desfalques lá. Foi pra campo todo o elenco de São Paulo. Pôs os moleques pra jogar, né? O Luizão, o moleque jogou muita bola, né? Então, o Miranda fez uma partida sensacional. Agora voltam alguns jogadores suspensos, né? São Paulo ganhou de 1-0. Não é, eu não quero acreditar que vai repetir o fiasco do final do Paulista, né? O Palmeiras tem desfalques, né? O Rony se machucou, se lesionou no final de semana. Vai ficar de 3 a 4 semanas fora aí. Um outro jogador do Palmeiras não está voltando de lesão, de Covid, não está bem fisicamente. Olha, o São Paulo tem chances, boas chances de levar essa classificação aí. Então vamos ver. Na próxima terça-feira traremos para você o que aconteceu nessa rodada. Antes de seguir aqui, mandar um abraço para o Edson Souza. O Edson que tá o Edson aqui não tinha cabelo, Preto. Está acontecendo uns fatos aí que ele está perdendo o que já não tinha. Já vai começar a nascer. Né? Porque... tá agoniado lá, mas ó, Adriane Bachete lá de Biúna, junto com o esposo José Ricardo assistindo, o Maurício Lopes também lá em Ribeirão Preto acompanhando, o Diego já comentei aqui, falou do Palmeiras, ele acha diferente de você, Preto, tá achando que o Palmeiras vai ganhar. E vamos lá, o Galeone já tinha comentado, Antônio Hildo Celestino, a Val Prado e a Jana Maurício, todo mundo ligadinho aqui no ProsaCast, obrigado pela audiência. Seguindo agora para falar então de Palmeiras, o Palmeiras empatou também por 0-0 contra o Fortaleza no domingo, fora de casa. E aí as informações, a gente acabou de falar já o próximo encontro contra o São Paulo, então vamos ver aí como é que vai ficar o andamento aí do Palmeiras, que é líder, mas deixou perder uns pontinhos ali no Brasileiro, aquela distância que estava se formando não tem mais tanta gordura para queimar assim, mas o Palmeiras está sobrando, acho que em todos os campeonatos aí, então é questão de estratégia, e como sempre, a Libertadores é a prioridade, né, Preto? Aí não tem jeito. É, o Palmeiras tem um time bem sólido, né? Mas esse empate com o Fortaleza fora, as últimas partidas do Palmeiras, ele tem bambeado aí, né? E aqui pelo YouTube, só mandar um abraço pro pessoal que tá acompanhando. Avenged S31, boa noite. Wagner Vitorazzo, boa noite, Vitão. Estela Cog, boa noite. Manda um boa noite. A dona Leni Álvares tá mandando um boa noite. A Luz da Justiça, boa noite a todos. Um excelente programa, Padrinho Altieri. Loraine Silva Torres Nogueira, Céu de Logos é pura magia. Décio Luiz da Costa dando um boa noite. O Eduardo Randall dando boa noite. O seu Décio, Deus os abençoe sempre. Obrigado, seu Décio, a nós todos. Cláudio Prado dando boa noite. O Eduardo Randall vai Palmeiras. É. Coitado, deu uma sorte danada lá em casa, vou falar, viu? O Avengers 31, vai Corinthians, então segue aí, segue pro segue próximo. O Marinho Fábio também mandando boa noite. Manda um abraço, uma boa noite para os servidores da Fundação Casa. Fábio de Araçatuba ligado no assunto. Fábio, obrigado aí. Na verdade, Marinho Fábio, obrigado aí pela audiência. Fica ligadinho que o programa tá muito bacana mesmo. Estão acabando aqui o giro do esporte e já vamos adentrar nesse tema. É super curioso, super bacana, que é o xamanismo. Vai surpreender quem está assistindo, porque o tema é muito legal. Boa noite para os funcionários da Fundação Casa. Olha, muita gente não valoriza esse pessoal,
Mas é um trabalho extremamente difícil você lidar com os menores infratores, né? É um trabalho extremamente difícil e fiscalizado. Eles vivem no fio da navalha. Então, parabéns pelo trabalho de vocês e um grande abraço do ProsaCast para vocês. Para encerrar aqui o giro de notícia, falar do Santos, que tem o seu ilustre torcedor já dormindo esse horário, Carlão, que é Carlão já foi presidente lá da como é que é da escola? Torcida Jovem do Santos. Já está dormindo, mas ele vai assistir amanhã com certeza e vai ficar feliz em saber que o Santos venceu o Atlético Goianiense em casa no domingo por 1-0 e agora é o oitavo colocado na tabela do Brasileirão. Mas já vai vir notícia ruim aí, que amanhã tem Corinthians e aí o caldo vai entornar de novo, aí já era pro Santos, viu, meu? Aí notícia boa, notícia ruim, é dureza. Aí fica aquela história, né? Conseguiram ganhar do Atlético Goianiense, que é o time difícil. Eles, não sei, né? O treinador, será que não estava agradando os jogadores do Santos? E enquanto ele não saiu, o povo não se mexeu, olha, sei lá, esquisito. De repente agora tem uma reviravolta, né? É, vamos ver. O Petrônio Bezerra, grande Petrônio, sempre ligado no ProsaCast. Obrigado, viu, pela audiência, Petrônio. Grande amigo, grande parceiro. E o Adriano tá mandando um beijo pra Letícia. Você tá ganhando um beijo aqui no programa. Ah, Letícia Assis também. Boa noite a todos, principalmente pra essa princesinha. Viu aí, ó. A Janaína Maurício tá dando boa noite também. Vamos lá, então, seguindo agora, já falamos de esporte, vamos ao que interessa, porque tem uma liderança que não é a do Brasileirão para ser reconquistada, é a liderança de audiência do ProsaCast. Então vamos dar essa oportunidade ao Dr. Altieri Carvalho, hoje o padrinho Altieri, que é fonoaudiólogo, mestre em neuroimunologia pela Universidade Federal Fluminense, no Laboratório de Neurobiologia da Atenção e do Controle Motor. Doutor em Neurociências e Comportamento pela Universidade de São Paulo, com intercâmbio internacional no Departamento de Patofisiologia da Faculdade de Medicina da Universidade da Ljubljana, na Eslovênia. Seja mais uma vez muito bem-vindo, doutor Altieri. E eu não vou fazer a primeira pergunta, porque o Prieto falou que ele quer fazer ele a primeira. Então passo a bola, mas seja mais uma vez muito bem-vindo aqui ao Obrigado. Programa. E a primeira pergunta é surpresa. Foi dita com certeza. Bom, o tema hoje é xamanismo, né? Então, para a gente iniciar esse programa, como o Ricardo já frisou, muita gente não conhece, não sabe o que é, né? E eu, particularmente, tenho muita curiosidade sobre o tema. O Marcelo Silva está dando. Marcelo Silva e o Sidney Costa estão dando boa noite. Então, eu queria as duas primeiras perguntas, depois eu vou fazer mais uma, antes de fazer as do script. O que é o xamanismo? E qual a origem do xamanismo? Muito legal. Que, na verdade, a sua primeira pergunta é a do script, né? Não. É que eu coloquei não, só aqui não tá, não. Pra bugar ele. Tá bom. Então, não, mas aqui não tá, não. Aqui não tá. Na verdade, o xamanismo é uma filosofia de vida, né? Certo. E uma filosofia que tem uma característica muito básica. Em primeira instância, a gente fala que são fenômenos de observações da natureza. E como desdobramento, a não dissociação daquilo que é material, científico, físico, como queira dizer, daquilo que é espiritual. Então, quando eu falo assim, que é uma filosofia de observação da natureza, as pessoas falam assim, ah, então a gente fica sentado olhando para a árvore, né? Sentado olhando para o sol, dando boa noite, abraçando a árvore. É também, né, é prática comum, as pessoas costumam fazer isso, principalmente o pessoal que eu brinco, chamam de esquizotéricos, né, que às vezes estão lá abraçando as árvores, sabem nem o que estão fazendo. Mas, na verdade, quando a gente fala em observar a natureza, nós podemos ver que tudo que há na natureza existe repetições, existem imagens parecidas, imagens semelhantes, estruturas semelhantes, atitudes e consequências muito parecidas, que à medida que você consegue observar esses detalhes e trazer para a tua vida, você tem novas possibilidades, novas soluções, novos aprendizados baseados naquilo que você observa na natureza. Bom, sob dois pontos de vista sempre. Um físico e um espiritual. Por isso que não se dissocia físico de espiritual. Por isso que na minha apresentação ali, eu falei assim, não, apresenta a acadêmica, porque ela também faz parte, é a física. E tem a questão espiritual. Então é uma associação dos dois. Por isso o xamanismo até hoje é muito associado a índio. Quando você fala em xamanismo, você fala, ah, coisa de índio. É, por quê? Porque os índios,
como uma forma muito primitiva ainda de vida, eles trazem muito na sua cultura a associação, né, daquilo que a espiritualidade faz em benefício das pessoas e deles, e do que eles conseguem retirar da natureza assim, de uma forma muito primária, né, muito, muito, muito latente. Né? Então, por isso o xamanismo é muito confundido. A gente fala que o xamanismo teve origem na Sibéria, né? Aquelas pinturas rupestres que se teve lá em cima, mas só na Sibéria? Não, todos os povos primitivos tinham os hábitos, né, de ir lá, caça, e uma vez que você caçou e agora você teve comida e você está feliz, tinham-se as festas de reverência ao sol, à chuva, ao fogo. Né? Então essas origens são remetidas muito, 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 muito lá atrás, naquele período, né? Então não é uma coisa dos índios americanos, né? Não. Dos índios, seja América do Norte ou América do Sul. Não, embora... Isso já vem de todos os povos primitivos. É, embora o xamanismo está virando moda hoje, né? E toda vez que a moda surge, vem jargões juntos. Então, quando a gente pensa em xamanismo, por exemplo, você fala animal de poder, o pessoal fala assim, ah, o meu animal de poder é a doninha. Gente, no Brasil a gente nem acha a doninha, eu acho, não sei se tem. Né? E vários animais que tem lá e não tem aqui, o pessoal daqui fala que o seu animal de poder é aquele de lá. Por quê? Porque a cultura, né, norte-americana foi muito mais difundida. Olhando a vida indígena de uma forma não escravizada, não discriminada, como a gente vê no Brasil, né, e na maioria dos índios. Porque os índios americanos tiveram um certo destaque, eles conseguiram sobrepor a sua cultura de uma forma um pouco mais nobre do que os índios daqui. Né? Então, se a gente olha mesmo o próprio Céu de Logos, a origem do Céu de Logos... O que é o Céu de Logos? O Céu de Logos é a nossa casa xamânica, né? Chamada de Céu de Logos. Céu significa igreja ou ponto de luz. Logos significa o verbo, a palavra. Então, é como se a gente falasse a igreja da palavra, né? A igreja da... Né? A nossa casa, então, ela teve origem mesmo com a proximidade dos índios. Essa casa seria, vamos dizer, numa coisa similar, o templo... Isso, que nós temos três sedes, né? Então, temos um templo em Juquitiba, temos uma casa em Itanhaém, e agora, de um mês para cá, nós inauguramos um instituto aqui no centro, e essas três sedes servem... No centro de São Paulo. De São Paulo, essas, aqui na Maragogião. Essas três sedes servem como apoio para a gente realizar... vários tipos de atividades, não só rituais, né? Mas vários tipos de atividades. Então, a origem da nossa casa mesmo é muito mais com os índios aqui do Amazonas, do nosso Amazonas, principalmente do Peru, os índios peruanos. Então, muitas das nossas culturas vêm do Quechua, da língua que eles falavam ali na época. Certo. Quando você iniciou a apresentação, Altieri, você comentou ser um estilo de vida. Isso. Mas, para quem está assistindo em casa, quando você menciona igreja, templo, espiritualidade... remete a uma religião. Isso. Pode ser considerado uma religião ou não? Não, porque na verdade o xamanismo não tem uma doutrina religiosa. Agora, se você for falar de religião, né, o processo do religare, né, ou seja, todas as religiões em si têm um objetivo específico de se remeterem a Deus, ou a espiritualidade, por isso que a gente fala a espiritualidade, não fala a Deus, né? Então, se você for olhar, a questão da religiosidade é uma vertente do xamanismo, é metade do que é o xamanismo. Significa que nos rituais xamânicos, né, quando você vai no ritual xamânico de fato, todas as religiões são contempladas ali dentro. Então, assim, é muito comum você estar no ritual xamânico e ter um babalorixá sentado ao lado de um evangélico, sentado ao lado de um católico, sentado ao lado de um ateu, e está ali. Todo mundo junto. Então não existe uma doutrina religiosa específica. Então eu dou sempre esse exemplo, né? Tem irmãos que acreditam em reencarnação, outros não. Outros acreditam em Deus, outros não. Os outros detestam ouvir falar de Jesus, outros adoram, outros, né? E todas as religiões, então, abarcadas dentro de uma linha só. Então olha como já é difícil a condução de uma linhagem xamânica, né? Porque nós temos que respeitar todas as religiões. E um detalhe, desde a Idade Média começou uma guerra muito grande entre religião e ciência, né? Então a religião prega uma coisa, a ciência prega outra. Hoje em dia eu já consigo ver alguns pontos de encontro, mas da Idade Média até o século passado era muito distante religião de ciência. Exatamente o contrário do que o xamanismo prega. Porque da mesma forma que a religião, todas as religiões compõem o xamanismo, todo saber científico, todo douto saber, também pertence ao xamanismo. Quando você junta os dois... Eu queria fazer uma pergunta nesse sentido. Você
como o Ricardo já leu parte do seu currículo, né? Ele até economizou aí alguma coisa para não estender muito, né? Para a gente não tomar tempo da entrevista. Mas você é professor doutor. Sim. Né? Você é formado em ciências neurofisiologia, né? Como é que você concilia justamente isso, né? Essa questão da ciência com a espiritualidade? Como você vê essa conciliação para o xamanismo e para qualquer outro aspecto da nossa vida? Na verdade, a minha família era uma família muito religiosa, eu vim de uma família católica, né? Então, o ato de crer em Deus sempre foi muito latente na minha família, algo que me chamou muita atenção, tanto que religiosamente eu sempre tive vontade, ou eu ia ser padre. Na época que eu fui evangélico, eu nunca pensei em ser pastor, mas eu tinha uma certa liderança na igreja e tal. Então a questão da religiosidade era muito latente em mim. Quando eu comecei a fazer o doutorado, e a gente começava a ver as teorias, o funcionamento fisiológico e tal, a gente percebe uma força maior, né? Então, assim, de onde veio essa força maior? Então, o que uma pessoa pode chamar de potencial de membrana neuronal, para mim nada mais é do que um milagre divino. Então, para mim, é o resultado de uma obra maior, que eu, particularmente, creio que seja, eu chamo de Deus, né? Mas para ficar mais a menos, eu chamo de espiritualidade para não... Então, eu vejo que essa força maior eu encaro como Deus. E o exemplo maior mesmo de todos foi quando eu fui pro Peru, e tinha um guia nosso falando, né? Que até então eu pensava assim, porque os índios adoram o Deus Sol, o Deus Lua, a Deus Terra, a Deus Chuva, a Deus Vento. E aí uma vez o índio falando lá, ele falava assim, então, quando você via, né, aquelas plantações nos Andes, né? E eles falavam assim, porque eles sabiam que ali em cima era mais frio, então plantava tinha uma certa plantação, aqui embaixo era um pouco mais quente, tinha diferença de graus, e eles sabiam a direção do vento, a chuva, o sol. Então eles adoravam a manifestação de Deus através do sol. Então o Deus Sol não era porque aquele astro que está lá pegando fogo é um Deus e a chuva é outro. Não, é uma manifestação divina. Porque que faz iluminar, que faz aquecer, que faz brotar aquelas plantas lá de baixo. Quando vem a chuva, era uma manifestação de chuva de Deus em forma de água que fazia germinar. Ou seja, a hora que aquela água bate na terra e a torna fértil e faz crescer, aquilo é uma representação divina, né? Então, aquilo me identificou muito com o que eu pensava. O mecanismo que faz com que o meu corpo funcione, que faz com que a natureza, que o sol nasça, que aconteça, como eu via essa forma divina, era exatamente como eles pregavam a visão divina, né? Então, por aí foi. Então, para mim, ficou muito simples, muito simples. Eu digo que quanto mais eu avançava no doutorado e no pós-doutorado, mais eu conhecia Deus, né? Mais a gente se tornava íntimo. Mas aí, quando fala espiritualidade, é questão de fé, né? Ok. Então, maravilha. Só para encerrar essa primeira parte então, do xamanismo, a gente vai entrar daqui a pouco na questão medicinal. Uhum. Mas antes disso, então, já quero deixar claro por quê. Quando falar da questão medicinal, muitas pessoas vão ter o interesse de procurar um instituto. Lógico, você vai dar aqui o caminho das pedras de procurar institutos sérios, como o Céu de Logos, obviamente. Mas então, a quem está nos assistindo, se é evangélico, católico, e se interessar por um dos tratamentos, posso dizer assim, que nós vamos apresentar, você vai comentar daqui pra frente, não tem nenhum tipo de restrição, então. Não, não vai ferir a crença de cada um. Então, vai ou não? Vai ou não? Porque, veja bem, eu fui evangélico durante vários tempos, né, vários anos. Então, imagina que eu, enquanto evangélico, estou dentro de uma casa e daqui a pouco começa a tocar uma música e essa música se remete a uma pombagira. O evangélico vai falar, poxa, isso é coisa do diabo. Porque na cultura evangélica, né, a gente olha essas coisas como realmente uma certa aversão, tal, como se fosse coisa do diabo. O xamanismo prega uma tolerância. Você precisa tolerar. Você precisa respeitar o outro dentro da sua singularidade, né? Então, a hora que você tiver lá um evangélico tá lá embaixo e a gente começa a tocar um tambor, a pessoa fala assim, será que isso também está representando a Umbanda? Será que isso está remetendo ao Candomblé? Está e não está. Tem um simbolismo X que a gente pode falar daqui a pouquinho, né, na hora das medicinas eu vou falar do tambor, que as pessoas podem interpretar de forma incorreta. Então, a partir do momento que a pessoa tem a capacidade de olhar para as coisas com tolerância, ter a paciência de perguntar por quê, né? Qual o fundamento, por que que vocês estão fazendo isso, aí assim a questão ameniza, né, consideravelmente. Né? Aproveitar para... Aqui o Luiz Luna está dando boa noite, o Ailton Araújo,
A Graziele Assis está dando boa noite a todos e boa noite, filha. E o seu Marcos Targa está dando boa noite também. Então, maravilha. Seguindo, então vamos iniciar agora. Então, a parte da espiritualidade já foi posta aqui. Claro que é um tema que vai muito além do que isso, a gente vai se aprofundando. Mas tem uma questão relacionada ao xamanismo, que são as medicinas da floresta. Isso. A gente pode começar a adentrar um pouco nessa parte para ir completando o raciocínio. E no final a gente fecha aí para poder mostrar todo todo o contexto que o xamanismo pode propor. Como a gente falou, eu vou dar um conceito muito simples de medicina da floresta. Medicina da floresta é tudo que você tira da floresta, das matas, seja lá de onde for, que te cura. Então, por exemplo, o que a minha avó usava quando eu estava com uma inflamação? Arnica. Arnica é uma medicina da floresta. Tá lá. Outra, camomila. Então a gente come. E vai por aí, camomila, sálvia, agrião. Agrião, medicina, louro. Vocês sabiam que louro é uma medicina da floresta? É uma planta de poder? É uma planta que, sabendo ser trabalhada, ela traz uma força até muito maior do que a própria ayahuasca, que nós vamos dar uma pincelada sobre isso. Então, café. A ayahuasca é da família do café. Então, são plantas de poder que muitas vezes passaram a ser banalizadas e perderam muito de sua credibilidade pelo tipo de banalização. Um grande exemplo, o cigarro, o fumo, né, o tabaco, uma medicina poderosíssima. E ela perdeu a sua manifestação de poder. Quando a gente fala das medicinas da floresta, a gente fala sempre olhando sobre duas vertentes. A primeira, que ela tem uma planta qualquer, seja arnica, seja qual planta que você quiser, ela vem boldo, com boldo, carqueja. Né? Essas plantas têm componentes químicos. É por isso que é legal que a gente não pode esquecer a parte física da história, porque ela tem componente químico que, uma vez ingeridas, vão trazer alguma consequência benéfica ou maléfica, dependendo do uso, do fim, da quantidade, seja lá o que for, para o teu organismo. Na medicina da floresta, a gente também fala que a diferença do veneno para o remédio é a dose, né? E vem a questão da reverência, a questão da espiritualidade. Por isso que, na hora que você falou assim, um católico seria bem-vindo? Seria. Principalmente porque quando a pessoa chega na casa, antes dela ir, em oração, nós pedimos à egrégora da nossa casa que convide a tua egrégora para que ela venha te auxiliar no seu trabalho. Então, quando você vem para cá, você vem reverenciar a tua espiritualidade, não a minha. O que é egrégora? Nesse sentido xamânico, a gente vai resumir de uma forma bem simples, dizendo assim, o conjunto da espiritualidade que te rege. Por exemplo, eu gosto muito de Deus, para mim Deus é o soberano, Jesus é o máximo, o anjo Rafael é o meu companheiro, é o meu guardião, então essa é a minha egrégora. Deus, Jesus, o anjo Rafael, o anjo Gabriel, essa é a minha egrégora. Aí o Ricardo vai lá, vamos dizer que ele seja católico, ele é devoto de Nossa Senhora Aparecida e Nossa Senhora de Lourdes. Essa é a egrégora que compõe, né, essas são as espiritualidades que compõem a egrégora do Ricardo. Quando ele vem numa sessão xamânica, eu peço a minha egrégora que convoque a egrégora dele. Então, espiritualmente, quando não há o aceite do convite, o Ricardo não chega. Se a egrégora dele, espiritualmente, mesmo que ele queira isso, se a egrégora dele não aceita o convite, você não chega. Não. Alguma coisa vai acontecer fisicamente que me impeça de chegar. E você não chega. Né? E todas as vezes que as pessoas chegaram, é porque a própria egrégora teve autorização. Então nós já temos uma autoridade sobre aquele trabalho, porque nós sabemos que a espiritualidade que rege aquela pessoa, independente da minha fé, está autorizando, então a gente está no esquema. Quando a gente fala das plantas, a gente também usa essas plantas em reverência. Gente, mas é uma coisa simples. O que você tem que fazer? Tem que rezar? Tem que fazer milagre? Não. Um agradecimento que você tem obrigado por essa planta. Quando for arrancar a folha, você pede licença à árvore, ao mato, assim, com todo respeito, porque é uma vida que está ali. Né? É uma vida que você está arrancando que vai se doar por você. Uma planta está morrendo para que você fique bom. Né? Então, essa questão das medicinas da floresta é a atuação que essas plantas, que esses recursos da floresta têm, aliados aos conceitos espirituais que eles também trazem com as histórias dos nossos ancestrais. Algumas são assim, são lendas até muito bonitas, e a gente vai mais pela própria lenda da história, né? E vai. E essas medicinas, elas vão ser das mais simples possíveis, como a ayahuasca, como a arnica, para outras mais complexas, como os rapés,
as medicinas enteógenas, como a ayahuasca, o próprio sapo bufo, o cambô, o sangue do dragão, a sananga. Então, são, assim, são várias medicinas, até mais complexas, né, que se você fala assim, como que os caras descobriram lá no meio do mato, o índio, sem saber ler, que tinha que misturar uma com a outra a 91 graus durante 50 horas para que ela desse esse produto aqui e funcionasse? Inspiração divina. Né? E todas as vezes que a gente usa essas medicinas e você descarta a inspiração divina, você descarta a reverência, automaticamente ela já perde metade do seu valor, da sua eficácia. Tô falando muito. A eficácia do tratamento vai muito então de você acreditar nele. De você acreditar nele. E aí talvez alguns críticos, essa seria uma pergunta, né? Então isso seria mais uma crendice do que propriamente dito um remédio físico? Eu lembro que quando eu era pequeno tinha uma dor na barriga, minha avó falava assim, isso aí é dor de fígado. Só que hoje eu sei que fígado não dói. Mas ela falava, é dor de fígado. Toma aqui o remédio. E fazia o chazinho do tal do boldo. Eu ia lá muito revoltado da vida e tomava aquele troço horrível porque é amargo. Qual era a minha reverência com a espiritualidade? Nenhuma. Funcionava? Sim. Eu estava curado? Sim. Só que a partir do momento em que você presta atenção em outros detalhes, a partir do momento que você emprega a fé e você começa a falar assim, por que que eu estou igual um retardado pedindo licença para uma árvore para arrancar uma folha aqui, né? Não é coisa de maluco. Mas quando você presta atenção na reverência que aquela árvore, que aquilo ali é uma criação divina e que ela tem um poder, e você reverencia esse poder, a eficácia te aumenta não só o fato da tua dor parar, mas de você trazer essa energia de você aprender também a se doar. Você recebe e agora você tem para entregar. Então é uma cura muito mais... não é só zerou a dor. Ela zerou a dor, mas ela te deu amor. Sei lá, ela te deu compaixão, te deu altruísmo, te deu, né, qualquer outra coisa que vai além de simplesmente a cura física. Ok. Maravilha. Então, falando dessa questão medicinal natural, vem-vinda da floresta, da natureza, qual é a diferença que se pode fazer entre esses medicamentos e os medicamentos convencionais que a gente usa aí nos laboratórios, por exemplo? Legal. Os medicamentos convencionais, que a gente chama de alopatia, né? Eles são compostos químicos manipulados em laboratório, cujo início das observações era exatamente os compostos que se tinham das plantas que a gente tinha lá. Então, assim, você pegava aquela planta, pô, essa planta é boa para isso, vamos aqui extrair o óleo dele, né? Você extrai o óleo, vai e faz um composto. Que, inclusive, as pessoas têm tido uma confusão tão grande hoje em relação à história da própria maconha, né? No xamanismo, a maconha é chamada de Santa Maria, né? Então as pessoas falam assim, ah, mas então eu vou fumar Santa Maria de forma medicinal. Não, o fármaco mesmo, alopático, produzido a partir da cannabis sativa, não é você pegar a folhinha lá e fumar e ficar, vou tô curado da minha dor. Não, é extraído o óleo, é extraído a essência, e a partir do composto se faz o medicamento. Então, na verdade, quando as pessoas estão usando os medicamentos canabinoides, elas não estão utilizando o medicamento canabinoide para chegar num processo de brisa, como as pessoas falam. Pelo contrário, elas vão resolver dores que outros fármacos, como opioides, por exemplo, né, não estão dando conta. Então, é um fármaco maravilhoso. Agora você vê, um fármaco que é manipulado. E, infelizmente, a nossa cultura tem aquela noção. Estou com uma dor de cabeça, quer um Tilenol? Então a gente tem o hábito, sentiu uma dor, tomou o remédio. Às vezes a minha dor de cabeça é porque eu não me alimentei, é porque eu estou com fome, ou porque estou com sono, ou estou estressado demais. A causa da minha dor de cabeça está lá. Mas quando você toma o Tilenol, ele tira a sua dor, né? Porque ele é um analgésico. Aí eu brinco assim, quando você está dirigindo, acende a luz vermelha do óleo, estou indo para o Rio de Janeiro, acende a luz vermelha do óleo, tem como eu continuar indo até o Rio de Janeiro? Não, porque vai bater motor. Para o carro, leva no mecânico, né? E ele conserta a bomba lá que tem que fazer, e eu sigo viagem, tudo bem. Mas eu tenho uma ideia bem inteligente. Desliga a luz do óleo. Desliga a luz do óleo. Você para, tira a luz do óleo e segue. Vai bater motor. O que acontece com as medicinas alopáticas, quando usadas indiscriminadamente, estão fazendo exatamente isso aí. Senti uma dor, eu tomo o remédio, ele mascara o meu sintoma, porque eu não estou sentindo a dor, mas o meu processo patológico continua lá dentro. E o que está acontecendo com no xamanismo, a nossa filosofia é que você use a medicina antes que você fique doente.
Você não fica doente para ser curado. Você usa para não ficar doente. Embora quando você esteja também pode ser usado sem problema nenhum para que a cura aconteça. Mas é assim, é usar para que não seja curado. E mas infelizmente... Como que eu vou adivinhar nesse caso? Tem um negócio genérico para que eu tomo para não ficar doente? Como é que funciona isso? Não. Por que que a gente costuma tomar laranja? Chupa laranja, ó, tem vitamina C, pra quê? Ó, pra você não ficar gripado, ó, toma aquilo ali que é bom pra, toma, bebe leite que é bom pra não ter osteoporose. Então, na verdade, nos rituais xamânicos, nós oferecemos vários tipos de medicinas e elas já estão sendo usadas de maneira profilática, né, se fosse falar cientificamente, profilática, porque você você tá se curando de algo que muitas vezes pode ser somático. O fato de você ficar dentro de um ritual durante 6 horas, sem conversar com ninguém, passando por situações assim físicas extremamente profundas, né, que te leva a sentimentos de morte, de tristeza, e você não tem como conversar naquele momento, e você olha, e você revê, e você consegue resolver questões pessoais, as psicossomáticas então já saem assim, né, como se fossem assim, as primeiras a saírem com o vento, né? E questões muito outras que chegam lá e também vão ser resolvidas em relação ao uso da medicina. É claro que também existem, né, doenças que, vamos lá, vai chegar uma hora que eu vou ter que morrer. E normalmente a gente vai morrer de uma doença. Então assim, necessariamente as medicinas da floresta, assim como a nossa alopática, não cura todas, né? Tá, mas esse tratamento, assim, pela sua explicação, então ele busca... curar a causa e não isso. Só mediar o efeito. Não só mediar o efeito, não mascarar o sintoma. Sim, bacana. Só Andréa Mello está dando boa noite. O Thiago Carvalho, Rari Céu de Logos. A Loraine responde, Rari Céu de Logos. E o Sidney Costa está dando parabéns para mim pela camisa temática ao tema do programa. Ele está dizendo que está top demais. Muito obrigado, Sidney. Vai. É aquele que ganhou homenagem, não? É aquele que ganhou homenagem. Parabéns, viu, Sidney? Homenagem sensacional aí, merecida. Ó, o Antônio Wildo também tá ligadinho aqui, o Maurício já tinha falado, Wagner Campman, Randall tá assistindo no YouTube, tá assistindo no Face, com a esposa lá, Cris Dória também ligadinha, João Bosco, o Fred, o Carlão acordou, a gente falou, acho que mandaram um recado. Acordou, falando do Santos, Carlão, que ganhou aqui. E o Saldanha também tá ligadinho aqui, mandando boa noite. Obrigado a todos pela audiência. E vamos seguindo aqui, então, falando dessa questão medicinal aí da floresta, as medicinas naturais. Você mencionou algumas delas, e podemos falar um pouquinho de cada. Mas já para quem tá em casa, a ayahuasca eu acho que é a mais conhecida, digamos assim. É a que mais comenta. E popularmente, acho que quem não conhece o tema, principalmente quem não conhece o xamanismo, eu já ouvi comentários... de que se usa como se for para dar brisa, de forma para ter algum efeito alucinógeno e tal, mas não para tratamento. Então, acredito ser uma visão bem deturpada da ayahuasca. Então, você podia trazer para a gente, basicamente, que tratamento é feito com ela? A ayahuasca seria o santo daime. Isso. Na verdade, a ayahuasca é o nome em quechua. Então, que os índios peruanos, bolivianos, tanto da Amazônia, né? Lá do Alto Amazonas, chamavam de ayahuasca, que significa vinho das almas ou pequena morte. Esses são dois significados para essa bebida. E que aqui no Brasil foi conhecida pelo mestre Irineu. E o mestre Irineu fundou uma religião chamada Santo Daime. Sabe quem foi Santo Daime? Quem era ele? Não era ninguém. Daime era o pedido. Daime a saúde, Daime a paz, Daime não sei o quê. Então, Santo Daime, né? O santo pedido. Por isso, a ayahuasca no Brasil ficou conhecido como Daime. E pela religião do padrinho Irineu, Santo Daime. Aí, assim como as igrejas evangélicas têm várias divisões, assim como os espíritas existem várias divisões, as linhas ayahuasqueiras também têm as suas divisões. Então tem, como religião, o Santo Daime, que segue a linha do Irineu, do Padre Irineu, tem o Império Juramidã, que segue o Padrinho Sebastião, tem a linha da União do Vegetal, que segue o Mestre Gabriel, tem a barquinha, que eles saúdam os seres do mar, né? Tem um Umbandaime, que é uma sincresia de Umbanda com Santo Daime, e por aí fora, várias religiões, né, que usam também as mesmas, algumas medicinas que o xamanismo usa. É claro que o xamanismo ele é muito mais amplo no sentido de utilização de medicinas da floresta.
Né? Geralmente essas religiões elas ficam muito mais restritas. Inclusive, existem algumas que usam, inclusive, a Santa Maria, que é a própria maconha, porque a maconha também é uma planta de poder. Né? E eles utilizam a maconha em ritualística, não para nível de diversão, né? Recreação, como a gente fala. Em algumas casas, como o Céu de Logos, por exemplo, a gente acredita em alguns princípios religiosos, e um deles fala assim: tudo que está ligado na terra está ligado no céu, e o que liga no céu está ligado na terra. Como no Brasil, a maconha ou a Santa Maria tem um contexto de ilegalidade, na nossa casa é totalmente proibido o uso da Santa Maria. Mesmo a gente sabendo que ela é uma planta de poder, mesmo a gente tendo reverência a ela. Mas é proibido o uso pelo fato de ela ser ilegal no país. No momento que ela for legalizada no país, certamente a nossa casa vai abrir rituais com a planta, né? Porque, pelo poder que ela tem. E o grande problema é esse, é a banalização. Da mesma forma que a maconha, que descobriram a maconha, e o pessoal falou assim, ah, dá uma brisa, dá uma acalmada, e não sei o que, e o pessoal usou nesse contexto até o ponto dela ser considerada droga e passar a ser ilegal. Da mesma forma, infelizmente, as medicinas sagradas também estão sendo banalizadas e estão começando a ser utilizadas também de forma bem banal. Por exemplo, essa semana teve uma pessoa que chegou e falou assim, ah, aquela que você usa no olho, a sananga, foi tão boa para mim, eu quero comprar e levar para casa. Posso? Pode. Você vende? Não, não tem, mas em tal lugar ali vende. Toma aqui o endereço. Quer levar? Leva. Agora, você vai usar como? 3 vezes por semana você vai lá e pinga? Você tá louco. Eu pinguei esse negócio aí, isso é o demônio. Não é? Arde muito. Essa nanga, para quem já experimentou, arde muito. É como se alguém estivesse enfiando uma faca quente no teu olho. São 3 minutos de dor garantida. Aí a gente fala assim, e o contexto espiritual da história? E a intenção? E o porquê do tratamento? Como você vai ser feito? Então assim, você vai tomar remédio sem conhecimento médico? As pessoas tomam, mas o certo qual é? É ser orientado por um profissional que saiba. Então, na verdade, todas as vezes que vai se fazer um tratamento com medicina sagrada, mesmo sendo da floresta, que seja orientado por uma pessoa que tem conhecimento e, como você perguntou, né, tem objetivo? Como que você sabe o objetivo? Como que sabe como vai ser tratado? Né? A ayahuasca, por exemplo, que você perguntou. Sim. As pessoas chamam a ayahuasca de chá. Falam que é um chá alucinógeno. Primeiro que não é um chá, porque para você fazer um chá, eu pego um copo d'água, ponho para ferver, apago o fogo, ponho a plantinha lá dentro, cubro 15 minutos e eu tomo aquilo ali. Isso é um chá. A ayahuasca é feita, que a gente pode chamar de vários nomes, a ayahuasca, santo daime, oasca, daime, vegetal, os nomes que quiserem, lixipan, para nós o nome não importa. É uma bebida que é feita a partir de duas plantas, um cipó chamado jagube e uma folha chamada chacrona. Essa planta, essa bebida é feita a partir da união dessas duas. Então a gente massacra o cipó até ele ficar parecendo uma cana moída. Ele vai para uma caldeira, junto com as folhas da chacrona. Geralmente é feito em ritual, aí nos rituais mais tradicionais, homem não toca na chacrona porque é energia feminina, mulher não toca no jagube porque é energia masculina, só depois que eles se juntam que eles vão dar a bebida sagrada. E eles vão para uma caldeira, vai ser fervido a 91 graus por aproximadamente 50 horas para que você tenha a bebida ali. E se não tiver a 91 graus, e se não tiver a medida certa, você bebe, é como se bebeu água. Não tem. Se você fizer chazinho só de chacrona e beber... nada. Se você pegar o jagube, quando você corta, sai uma água, você bebe assim, é igual beber água de coco, não sente nada. Ela só vai ter efeito a partir do momento que tenha essa cocção, que é o processo científico que, né, que faz a junção das duas. E daí, essa bebida vai ter, obviamente, substâncias químicas, principalmente o DMT, né, que as pessoas falam, ah, aí chegou, então não é um chá, ok? Ah, mas tem DMT, então é alucinógeno. DMT é o mesmo que tem no baiacu. No baiacu, no LSD. No sapo lá. Não, aí já são, no já sapo é já é outra. Coisa. Já é outra, é. Tá. No sapo já é outra medida. Então esse DMT, fala assim, então é alucinógeno porque as substâncias alucinógenas contêm DMT. Beleza, cientificamente, para que uma substância seja considerada alucinógena, ela precisa ter 2% de DMT por mililitro.
A ayahuasca tem, nessa concentração que a gente usa, que é bem, bem, bem forte, tem 0,02% de DMT. Ou seja, cientificamente, um centésimo daquilo que seria necessário para se chamar de alucinógeno. Cientificamente, é uma substância conhecida como enteógena. Ou seja, são aquelas bebidas, aquelas substâncias que têm a propriedade de promover a expansão da consciência. Então, enquanto você está no processo, enquanto você está sentindo o efeito da bebida, que é o que a gente chama de entrou na força, né? Quando você entrou na força, que você está sentindo o efeito da bebida, não é que você fique igual quando você está muito bêbado, que você perde a consciência, você fala sem saber o que falou. Não, você tem um processo de consciência expandida. Agora, todas as vezes que você vai entrar nesse processo, se você entra no processo em nível de brincadeira, é uma história. Se você entra no processo em nível terapêutico, é outra história. Então, por exemplo, na nossa casa, né, uma coisa que eu queria falar antes, é uma bebida que não causa dependência química. Eu uso 18 anos direto, sem parar, e não sou dependente químico. Aí todo mundo ri, né? Aí todo mundo ri, mas eu tenho uma prova. Entrou a pandemia, nós fizemos o nosso último ritual no quarto final de semana de fevereiro, entrou a pandemia, e a gente só voltou com os rituais em setembro. Eu tinha ayahuasca em casa. Você tem que tomar conta, você tem que abrir a garrafa, tem que colocar para ferver, porque ela, como um vinho, ela... Como é que fala? Sedimenta, tem, cai. Meu Deus, esqueci, eu já lembro o termo. Ela fermenta, né? Ela vai fermentando, e se você deixar a garrafa fechada, ela explode mesmo, faz uma... Né? Então eu fiquei de fevereiro a setembro com a ayahuasca, eu tinha que abrir, manipular, colocar, fazer fervura, limpar, colocar de volta na garrafa, fechar. Não tinha nada demais. Num final de semana eu ir lá, sozinho, na frente da praia, ir lá e fazer um ritual com toda a reverência e espiritualidade de tomar ayahuasca. E por que que não foi tomado? Porque os irmãos da casa que não tinham. Então a gente falava assim, a gente vai usar em comunhão com os irmãos. Na nossa casa nós ensinamos a não utilizar ayahuasca sozinho em casa, porque nós precisamos da comunhão. Assim como no preparo tinha a força do macho e a força da fêmea, do masculino e do feminino, na hora da comunhão toma-se um homem e uma mulher tem que estar junto. Os homens e as mulheres juntos, para que o processo ritualístico também aconteça. Né? Então de fevereiro a setembro, sem tomar ayahuasca, e a gente mandava, no nosso grupo a gente falava, os irmãos que tiverem necessidade, estiverem precisando de algum tratamento, alguma coisa com ayahuasca, nós oferecemos atendimento individual, com toda a segurança tal, é só procurar a gente que a gente faz o atendimento. Sabe quantas pessoas de 210 nos procuraram? Nenhuma. Então, tá aí. A questão da dependência não tem relação com... A Mari Carvalho está dando parabéns ao Thierry, tema maravilhoso e muito bem esclarecido. A Andréa Mello está dizendo que esteve na inauguração do Instituto Céu de Logos em São Paulo e amou todo o amor, dedicação e acolhimento do Altieri e a equipe do Instituto. A Luz da Justiça está falando Rari Céu de Logos. Estela Cog, Rari Céu de Logos, Rari Padrinho Altieri, Rari Padrinho Márcio. A Silvia Teodoro, boa noite a todos. Rari seria uma saudação. É a saudação que Hare Krishna. Sim. Então, foi uma. A gente começou com uma. No começo do Céu de Logos, a gente fazia uma brincadeira. A gente falava Hare Cristo. Que era para mostrar exatamente a falta de preconceito que os cristãos tinham em relação aos hindus. Então, essa demonstração de tolerância, né, virou o sinal da casa. Hare. Hare, Hare Ricardo. Bacana. Só para esclarecer, então, Matheus, era o seguinte: foi exposto aí todas as propriedades, mas a medicina da floresta, as medicinas naturais, elas também então têm que ser ingeridas com cautela. Não posso também tomar uma quantidade exagerada, que assim como uma medicina, uma química manipulada em laboratórios, isso, ela também pode ter um efeito negativo. Isso, vou dar dois exemplos, o rapé e a ayahuasca. A ayahuasca contém DMT, ok. E como ela funciona? Na verdade, ela tem propriedade de provocar a inibição da proteína monoaminooxidase, que a gente chama de proteína MAO. Para resumir, temos lá neurotransmissores, né, que funcionam em neurônios, serotoninérgico e dopaminérgico. Serotonina controla o humor, dopamina controla lá o senso de realidade e o humor também, tudo bem. Num sistema nervoso normal, como nós estamos aqui, esses neurotransmissores estão sendo disparados
o outro neurônio capta, mas sobra uma quantidade de neurotransmissor na fenda sináptica. Essa proteína mal vai lá e capta de volta. Deixou limpinho o neurônio. O que a ayahuasca faz? Ela inibe a proteína mal. Então você libera o neurotransmissor, o outro capta e continua com o teu próprio neurotransmissor aqui. E ele vai e capta de novo, capta de novo, capta, e tem para ir captando, porque a proteína lá em cima está bloqueada. Por isso você tem alteração da consciência e uma estabilização do humor. Que é o mesmo princípio ativo que os medicamentos que trabalham no tratamento da esquizofrenia, no transtorno bipolar do humor, nos tratamentos de depressão. É o mesmo mecanismo fisiológico que os medicamentos usam lá. Agora, olha que legal. Nessa ayahuasca que a gente está trabalhando agora, nessa graduação que a gente está trabalhando agora, se você mesmo, vocês dois, né, que tem um porte maior, qual é a dose que eu ofereceria para você? Uma dose bem forte mesmo, porque vocês são fortes, homens, e tem massa, 50 ml, um copinho de café. Quanto de ayahuasca seria necessário, dessa ayahuasca que a gente usa, seria necessário para que você tivesse uma overdose e fosse parar no hospital? Pelo menos 5 litros. Então você vê que para você entrar numa overdose de ayahuasca, você não consegue, porque assim, você tomou 150, você já vomita. Você não consegue mais. O teu próprio corpo expele. Qual é o problema? O problema é que as pessoas começam a utilizar em casa para ter barato. Ah, então eu estou em casa hoje e vou tomar uma ayahuasca. Vou passar a tarde tomando uma ayahuasca. Aí chega na segunda-feira e quanto mais elas vão tomando, chega um momento que elas não têm mais aquela reverência de olhar para dentro de si mesmo e conseguir cumprir o papel que a medicina está fazendo, que é fazer com que você olhe para dentro de você mesmo e você tenha consciência dos seus problemas para que você responda, para que você vá lá e trabalhe o seu problema. Então, assim, você vai ficar viciado quimicamente? Não. Não vai te viciar. Mas, ao mesmo tempo, não vai te trazer o benefício que ela traria no momento em que você está fazendo em um ambiente controlado, né? Um ambiente controlado, com luzes, com cheiros, com orações, etc. A segunda medicina, o rapé. O rapé é feito a partir de cinza, sempre de duas plantas. De tabaco com uma outra, como, por exemplo, pau-pereira, que é o rapé mais tradicional que a gente tem, que a gente chama de coringa, o tsunu. É cinza de tabaco com cinza de pau-pereira. Você junta os dois e geralmente uma outra pessoa aplica em você. Pode ser auto-aplicado? Pode, mas geralmente uma outra pessoa aplica. Se a pessoa usa frequentemente o rapé, ele vem a partir do tabaco. Automaticamente você vai ter dependência química mesmo de tabaco. E chega um momento que é tão difícil parar de usar o rapé quanto parar de fumar. Então aquilo que era... É igual a história ali do Flamengo e o Corinthians. Corinthians já ganhou porque foi gol contra do Flamengo, né? Então, o que era para ser uma festa linda, teve um gol contra. Então, da mesma coisa que quando a gente começa essas utilizações da medicina, é gol contra, entendeu? A gente está na contramão. E ela perde a noção do sagrado e passa a ser banalizado. E automaticamente seu efeito pode ser revertido em prejuízo ao invés de cura. E que você cura, assim? Você tem algumas coisas específicas que dá para falar, assim, Didi? Olha... Muita coisa, muita coisa. Um exemplo. Por exemplo, vários exemplos. Por exemplo, a questão de patologias que envolve aqui seios de face. Né? Rinite, sinusite, enxaqueca, cefaleia. Né? Rapé é o que há. O Alife, por exemplo, ele andava no carro dele e ele tinha coleção de eu estou falando isso porque ele me autoriza a falar. Ele tinha coleção de caixinha de papel. Começou a fazer o uso ritualístico de rapé. Hoje em dia ele respira assim, numa tranquilidade, está tudo certo, está tudo bem. Então, da quantidade de pessoas que foram curadas de sinusite, né, dessas doenças de seio de face com rapé. Por outro lado, teve um irmão nosso, que nós conhecemos, inclusive era um dos que forneciam medicina para a gente, que morreu de câncer de pulmão e ele tinha um vício de rapé tão grande, que ele já fazia, já via nasal, já não funcionava, não tinha mais efeito. Então, mostrei os dois lados do rapé. A própria ayahuasca, a gente já viu o irmão curar câncer. Inclusive, o próprio Malagrini, né, daqui, teve um amigo que ele apresentou para a gente, e ele foi lá, participou do ritual, quando chegou na segunda, no domingo que ele acordou, ele falou assim, passa a mão aqui. Eu passei, o que você está sentindo? Eu falei, não estou sentindo nada. Ele falou, pois é, eu vim para cá, para São Paulo, para tirar esse caroço que estava aqui. Cadê o caroço? O caroço sumiu. Então a gente já viu curas de câncer, de gastrite, problemas intestinais, doença de Crohn, então tem um efeito maravilhoso. Doença de Crohn.
né, que são aquelas feridinhas que dão no, por dentro do intestino delgado, que dependendo do estado tem que fazer até, tem que tirar, né, fazer as hélices. Então, assim, vários tipos. E as doenças psicossomáticas, então, a gente cita... Só passar um recadinho, te interromper, doutor. Para quem estava ligadinho no YouTube, a gente teve um probleminha técnico. Então, se você conseguir pegar esse recado, quiser migrar para o Facebook, no Facebook está tudo certo. Mas depois a gente vai subir na sequência live aí no YouTube. Então, se quem tiver aí por perto puder avisar alguém que estava acompanhando pelo YouTube e não está conseguindo acompanhar, a gente teve um probleminha, mas pode migrar aqui para o Face, que segue normal. Ou então depois vai estar sendo sanado o problema e vocês... continuam assistindo aí, desculpa a interrupção, só para avisar quem tá ligadinho. Você comentou uma coisa que o pessoal vai falar aqui já já. O Prieto, que nos acompanha aqui, faz parte aqui do elenco do ProsaCast, ele é muito conhecido por duas características marcantes. Uma é não pagar a pizza. A gente faz um lanche aqui quando acaba e aí não rola. Já tem tentativa, tem campanha, hashtag, mas não rolou. Já estamos aí com alguns meses no programa do Vale, já acontece. Para que esse estresse todo? Para que esse negócio? Calma. Mas tem outra característica mais marcante ainda, que é a simpatia e o bom humor. Um doce de coco. Doce de coco. E você comentou do uso da ayahuasca para humor. Então, achamos um tratamento que vai sanar aí essa característica marcante do nosso comentarista. Nesse caso, vai ter que ter muita fé. Tem que ser muita aí, mano. É muito, não, eu acho que muita, mas dá fé. É mesmo. Então seguimos. Mais alguma pergunta, Brito? Não, só a Leide aqui, eu esqueci de falar da nossa Leide, né? Ela deu boa noite, eu citei, mas esqueci de falar que é uma Leide, né? Que também acho que seria uma boa ela entrar nesses... Fazer uma caravana pro céu de logo. Fazer uma caravana. Eu já vou tratar a rinite, o humor, já vamos fazer um pacote lá. É, então. Então uma pergunta, pra quem tava ligado aqui, e com certeza despertou interesse para esses tratamentos, obviamente. É, não sei se pode falar, mas acredito que sim. Isso é caro? Qualquer pessoa pode ter acesso? É muito caro? Então, é acessível? Depende do tratamento? Depende do local que a pessoa frequenta, né? Existem... Você pode utilizar uma mesma medicina em um local você pagar R$70, em outro lugar você pagar R$580. Então depende de onde você está. Outra coisa importante é... É importante que quando as pessoas forem procurar as casas, que tenham muita confiança na origem das medicinas, porque assim como patifaria existe no mundo, né? Por exemplo, no rapé, a gente sabe de pessoas que vendem o rapé que folha de, cinza de fogueira. Faz a fogueirinha lá, pega a cinza, coloca a folha lá, bota um cheirinho e vende. A ayahuasca tem pessoas que batizam a ayahuasca com drogas mesmo, que causam dependência química. Então, hoje em dia se compra ayahuasca na internet, o que eu não aconselho. Eu aconselho assim, se vai fazer, faz direito, né? Faz um tratamento. É como se você estivesse procurando um remédio, indo na farmácia e comprar um remédio qualquer mesmo que falsificado, ou procurando um médico para ir com prescrição. Né? Procurem sempre a casa certa, que tenha confiança, que você conheça a origem, a procedência dessa medicina. A medicina feita na nossa casa, ela vem de um instituto, do Yanderu, atualmente. E eles vão lá no Acre e eles participam do feitio o tempo todo, ficam ligados e trazem, eles fornecem. Então, assim, a gente tem certeza, né? Então é importante que se conheça a origem. O rapé também, que é bem conhecido, esses que vendem em Casa do Norte, farmácia, são as latinhas. Tem a ver com nada isso? Nada a ver. O rapé é feito também em ritualística. O rapé sagrado, ele é feito em ritualística e tem, assim, uma ciência enorme com o tipo de planta que vai ser misturada para o tipo de tratamento que vai ser feito, né? Então é muito importante, que é muito fácil comprar rapé e levar para casa. A gente não indica, né, que você compre e use em casa. Eu, particularmente, só uso rapé mesmo em ritual, sempre em ritual. Esse rapé que vende é a base de tabaco. É, né? A base de tabaco puro. É. E agora, o padrinho, né, me parece, como é que funciona? A pessoa começa a frequentar o xamanismo. E para ela adquirir esse conhecimento, para poder passar, para poder, vamos dizer, receitar um medicamento, como é que é esse processo? A pessoa para chegar no nível de padrinho, na verdade, assim, o xamanismo não tem uma instituição que, né, política que a regule, como existe o Conselho de Psicologia. Então, a própria Igreja Católica, né, as igrejas evangélicas que são reguladas pelos seus seminários, no xamanismo não tem ainda nada que regule, uma federação que regule. Via de regra, são pessoas que começam, que aprendem,
é um ensinamento que vem boca a boca, oralmente, sendo dito oralmente, né? Ele é tradicional. E ele vai sendo consagrado pelos seus antecessores, né? Agora, é claro que hoje em dia está muito tranquilo. O Ricardo vai tomar ayahuasca amanhã lá em casa. Aí ele gostei disso, vou fazer. Aí ele vai lá, compra na internet e abre uma casa e fala, estou servindo aqui. Então, o que está acontecendo muito hoje? Tem muita gente abrindo casas, porque fala assim, ah, eu estou pronto, vou lá e vou servir. Por isso que a gente recomenda muito cuidado com a casa que frequenta. Porque as questões de as iniquidades vai xamânicas são muito grandes, né? Existe uma frequência ou é o padrinho que vai identificar para o caso daquela pessoa quantas doses, quantas sessões, é assim que funciona? Vou te fazer uma pergunta antes. Sabe por que nós somos chamados de padrinhos? Em algumas são chamados de mestres. Na nossa não, nós somos chamados de padrinhos porque padrinho é o amigo do pai que auxilia o filho, né? Sim. Na nossa linha, nós falamos assim, a quantidade, a regularidade que você vai tomar é ditada pelo teu coração. Então, se não tem obrigatoriedade, na linha xamânica, não tem obrigatoriedade de se frequentar todos os rituais. A gente até fala, não venha quinzenalmente. A gente até fala, não precisa vir quinzenalmente. Uma vez por mês já está assim, muito bom. Mas caso a pessoa queira vir, obviamente. Se ela vem todo mês, se ela vem a cada ano, é o próprio coração que determina, né? A quantidade de medicina que é servida, sim, ela é muito intuída via espiritualidade e também, é claro, pelo componente físico que a pessoa tem. Imagina que se você fosse com esse menino lá tomar ayahuasca, eu não daria a mesma quantidade para os dois, porque o componente físico é diferente, então a gente diminui para um, aumenta para o outro e depois a gente vai adequando a dose, né? Então, geralmente, sim, pelo padrinho. Bacana, bom, vamos orientar para quem está acompanhando também e lembrar de uma colocação que você fez. É possível fazer esse tratamento também de forma preventiva. Então, assim, eu não estou sentindo dor, não estou com doença nenhuma, não estou com nada. Tá na hora de mas começar. Acredito que isso pode fazer bem para mim. Posso procurar um instituto sério, como o Céu de Logos, ou tantos outros que você mencionou, e iniciar um tratamento preventivo. Preventivo, sim. Isso, é. Agora, olhando sempre que... no xamanismo, inclusive, uma das coisas que a gente um pouquinho discorda do Santo Daime é que a gente nem chama de Daime por isso. Porque lá a gente não vai para pedir, a gente vai para agradecer. Então, na verdade, você não está indo lá porque eu estou com medo de ficar doente. Não, vou lá para agradecer a saúde que eu tenho e assim quero manter. É isso. Maravilha. Preto, algum comentário? Não, para mim já esclareceu. Já passamos aqui lá, 10 minutos já do horário, porque o papo está bom. E para quem quiser conhecer, vamos deixar o link nos comentários. Você pode passar as redes também do Céu de Logos, para o pessoal conhecer o trabalho de vocês. Nós temos no Instagram, né, o Céu de Logos Xamanismo. Temos o meu também, que é Altieri Xamanismo, então pode entrar nos dois. E principalmente pelo WhatsApp. Pode passar o nome? Então, o meu número é 11 97170 7211. Repita. Né? 11 97170 7211. E aí vai ser um prazer muito grande, né? Agora vamos esquentar a reta final do programa aqui com um tema. Vamos lá. Eu acompanhei que nas suas redes sociais que você faz uma palestra relacionando o xamanismo à maçonaria. Isso. Maçonaria é um tema que muita gente tem pedido pra gente falar no programa, porque o compromisso do ProsaCast é desmistificar algumas coisas. E maçonaria é um tema também que gera muita curiosidade, assim como o xamanismo. E você tem uma palestra que você relaciona os dois. Você pode trazer um pouco do motivo, se tem relação? Claro que sim. Na verdade, xamanismo e maçonaria fazem a mesma coisa com alegorias diferentes. Então, por exemplo, lá no xamanismo, qual é o nosso objetivo maior? Fazer uma viagem interna e para dentro de mim mesmo, me autoconhecer e me autocurar. Esse é o objetivo lá na... Se eu fosse olhar no objetivo da maçonaria, é o mesmo, só que com alegorias diferentes, alegorias dos materiais de arquitetura. Então, enquanto no xamanismo a gente usa o cachimbo, o tambor, a flauta, na maçonaria se usa o martelo, né, o malete, a pedra, sei lá o que for, instrumentos de arquiteturas. Então, na verdade, são os mesmos objetivos com alegorias diferentes. Aí a gente fala, o que é a maçonaria sem ritualística? Ia perder totalmente o sentido. O que é o xamanismo sem ritualística? Totalmente o sentido. E o objetivo dos dois, de alguma forma. A gente precisa fazer um programa sobre maçonaria, né? Já temos
um convidado aí para participar desse programa. E aí tem fazer um contraponto com o xamanismo na ocasião. A gente pode chamar mais alguém, né, para representar. Isso, justamente. A maçonaria e o doutor Altieri, se puder voltar também para fazer esse contraponto. Vai ser muito bacana. É um prazer, só me chamar que eu venho. O pessoal tá lamentando, já acabou? Vai ter uma segunda? Vamos ver. Adriano perguntou se vai ter a segunda rodada aqui. Só se, chama. Vai só se tiver um monte de só se tiver um monte de like lá para bater a audiência. Curte, se bater, compartilha, se bater o recorde aqui, volta o Dr. Altieri. Mas brincadeira à parte, chegamos ao final de mais um ProsaCast. Ó, passamos da hora. Quando passa da hora é sinal que o tema foi legal, foi bacana. Muita gente ficou ligada aqui ao vivo. Ó. Creio que vamos conseguir a meta, hein? Amém. Vamos passar aí. E voltar para a liderança aí com o tema, foi bem bacana. E aí já abro agora os microfones para o Prieto fazer as suas considerações finais e seguir para mais uma semana de luta. É isso aí, a pizza vai ficar mais para frente, tá? Deixa, vamos com calma, a gente tá. Eu avisei. Calma, gente. Parabenizar você pela condução do programa. Agradecer e parabenizar. Obrigado. O Altieri pelas informações que passa, sempre com muita propriedade. Muito, muito bacana mesmo. Parabéns. Obrigado, pelo conhecimento aí. Agradecer a você que nos acompanhou. Dá um like, compartilha, se inscreve na página, divulga isso daí. Às vezes você tem um conhecido que tem curiosidade, que ouviu falar, manda lá entrar, pede para entrar, para curtir a página. E mandar um abraço, né, pro grande Ferrúcio. E para o Carlinhos, né? Um grande abraço para todo o pessoal aí que ajudou na construção desse vídeo aí. Até o doutor Tchê já sabe quem é o Ferruz. Quem é o Ferruz. Doutor Tchê, mais uma vez, muito obrigado. Engrandeceu demais. O tema muito bacana. Sei, eu tenho brincadeiras à parte, vai dar um alcance legal. É um tema muito bacana e você realmente, como o Prieto falou, reforça, tem muita propriedade em tudo que fala. Então, muito obrigado. A sua presença sempre engrandece aqui o ProsaCast. Eu que agradeço, sempre que precisar, a tua ordem, viu? Então, maravilha. Vai ter tchau da Letícia ou não? Vai dar boa noite de tchau? Que coisa! Tá com vergonha a Letícia, mas a Letícia esteve aqui com a gente hoje também, aqui contribuindo. Queria agradecer mais uma vez o Prieto, ao Dr. Altieri pela mediação aqui, pelas informações que trouxe. A M3 Mídia, que é quem cuida de toda essa estrutura maravilhosa aqui, que permite estar o Prosa no ar aí todas as terças-feiras, toda a equipe técnica, ao Carlinhos e ao Ferrúcio, nosso querido Sidney Ferrúcio, que ajudam aqui na elaboração do roteiro, pastor Rodrigo Campos, que contribui aqui com o momento de sabedoria de todas as terças-feiras, você que acompanhou, você que assistiu aí até o final, muito bacana a sua participação, a gente faz sempre esse apelo, curte, compartilha aí a nossa página, para que esse conhecimento chegue para muito mais pessoas, e o Sidney fez um comentário aqui, o Prieto, e eu vou deixar para a gente discutir isso na próxima semana. Mas ele falou que no último final de semana você foi eleito o príncipe do rodeio. Então depois a gente vai trazer imagens dessa conquista aí para você. E aí vamos ver o que a gente vai trazer de surpresa aí para semana que vem. Então você tem que acompanhar. Semana que vem, tema novo, convidado mais do que especial, como sempre. E a história do Prieto, príncipe do rodeio. Se o rodeio tá mal de príncipe. Mas essa história, doutor, assiste semana que vem que você vai ver aqui essa história. Acho que deve ter foto, vídeo. Vai ser bacana, então, o príncipe do rodeio, Mariano Prieto. Pessoal, obrigado mais uma vez. Um beijo no coração de todos. Uma excelente semana. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Um beijo no coração. Até semana que vem. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Lá pra câmera. Pessoal. Esperar cortar ótimo, a gente não fala nenhuma besteira ao vivo.